Evite acidente. Não sente no piso do trem. To avoid accidents, do not sit on the train floor. Evite acidente. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Estação São Caetano do Sul, prefeito Walter Braga. São Caetano do Sul, prefeito Walter Braga Station. Se você não vai desembarcar na próxima estação, se possível não permaneça na retenção das portas. Thank you.
Mundo ATI, acesso ao metrô. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Mundo ATI Station, access to subway service. Exit the train through the left side of the train. To avoid accidents, do not enter and do not leave the train after the door's closing sign is lit. Exit the train through the left side of the train.